Ленин взял трус. Também com vocês. Vamos que vamos. Pensando o que? Botijão de gás. O cara é faca na caveira. Nadazinho, mais umzinho. Cinquentinha, vamos passando. Filho, você vai fazer o quê? E mais aí na frente temos outro radar. Rally, rally, rally. Obrigado, obrigado. Comandinho da polícia. A todos os cantos da cidade de Macaé. Ontem rebocaram duas motocas, dois loucos por motos. Vamos ver se vão parar as motocas ali, vão nada.
Desculpa a tosse aí, galera. Vai abrir. Já aproveitarei e colocar gasolina na motoca. Ainda não se acostumou a andar aqui pela faixa da direita, fica todo mundo andando devagarinho na faixa da esquerda. Agiliza o trânsito aí, galera. É só usar a faixa da direita aqui também, ó. Só não pode deixar tanta curva assim, né, tiozão? Completa com comum, por favor.
two brothers. Two brothers num motorcycle. Aí a gente fica de attention. Devagar e sempre. Radarzinho de cinquentinha. Isso aí, galera, valeu, até o próximo vídeo, um grande abraço.